faraó do Deus único Akhenaton. Iniciação nos mistérios sagrados do Egito. O propósito do ser humano não é gozar e sim conhecer. A felicidade tem o seu fim. É um erro supor que o prazer é a meta, pois tanto o prazer como a dor são seus mestres, e tanto se aprende através do bem como do mal. Em certas ocasiões, a desgraça é melhor mestre que a felicidade. O que o humano aprende é, em realidade, apenas aquilo que ele descobre ao tirar as envolturas de sua alma, que é um depósito inesgotável de conhecimento e experiências. Aliás, o conhecimento que o mundo possui como um tesouro provém da mente. A grandiosa biblioteca do universo está oculta em vossa própria mente armazenada através das reencarnações e as experiências do eu superior. Em muitos casos, o conhecimento mental e o espiritual permanecem ocultos, até que a cobertura ou véu vai sendo retirando pouco a pouco, e então vocês dizem que estão aprendendo. O progresso no conhecimento é o resultado do processo de descobrir humano no qual se vai levantando esse véu é o que mais conhece. Naquele em que o véu se mantém caído, é ignorante, e quem conseguiu erguê-lo de todo, chegou à onisciência. A consciência do Deus superior é uma coisa fácil de compreender, mas difícil de definir, e, firmando os olhos nos astros, Akhenaton prosseguiu, quando o humano fica inteirado da existência de sua mente espiritual de seu superior ele começa a caminhar na sua espiritualidade. Saibam que ele começa a reconhecer as suas inspirações e ensinamentos, adquiridos através dos tempos e fortalece o seu laço de comunicação com a sua mente espiritual. Consequentemente, recebe luz mais intensa da fonte. Quando aprende a confiar na voz interna, esta responde sempre ao vosso anseio e pensamentos, enviando mais frequentes resplendores de iluminação e sabedoria. A proporção que o humano adquire maior grau de consciência espiritual, tem mais confiança nessa voz interna, e é capaz de distingui-la mais facilmente dos impulsos dos planos inferiores da mente. Aprende a seguir os impulsos da radiante energia divina e aceita com alegria a mão guiadora que está lhe estende. Aquele que já experimentou ser conduzido pela sua voz interna, não precisa que lhes diga mais nada, porque reconhece exatamente o que estou lhe dizendo. Aquele que ainda não sentiu isso deverá aguardar até que o tempo chegue para ele, porque não podemos descrever essa experiência, pois não há palavras para expressar as coisas que estão além das palavras, e cada um tem suas experiências próprias. O conhecimento espiritual é o único que pode destruir vossas aflições para sempre. Os demais só satisfazem as necessidades por algum tempo. O conhecimento do espírito é o único que consegue destruir para sempre os desejos mundanos e o ego que tenta lhes conduzir por caminhos sombrios. Assim, o auxílio espiritual é o mais elevado auxílio que se pode oferecer a um ser humano. Meus amados, é o que devem oferecer aos vossos irmãos de jornada. O silêncio e a meditação trarão algo que vos amadurecerá e os deixará pronto para receber e perceber a beleza da mensagem espiritual que vos dirijo. E os saúdo, meus amados, na luz de Aton, Akhenaton, que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Namastê.